Oi, gente, boa tarde. Tudo bem? Hoje, nessa terça ensolarada, não tá, né? Tá quente. Tá quente. Tudo bom, Juliana? Hoje é o nosso último dia de encontro, de aula, né? Semana, já é a última semana de aulas. Eu acho que talvez os outros professores já tenham praticamente terminado seus conteúdos. Fala, Elton. Eu separei para vocês, né, um conteúdo, assim, só para a gente encerrar, né, a nossa disciplina. Eu separei um conteúdo que eu achei bem, que eu acho que é bem interessante, né, para vocês, levarem, né, e lembrarem sempre. Deixa eu compartilhar aqui na tela. São duas coisas que eu acho curiosas. No mínimo, são curiosas, né? E elas têm, as duas coisas têm relação entre si, que é o quanto que a gente dá valor ao que a gente sabe e usa isso para emitir opiniões. Tá? É isso que eu vou comentar com vocês hoje, para a gente encerrar, né? Porque, né, muito da nossa disciplina, que essa disciplina, né, nossa disciplina da prática baseada em evidência, ela está orientada da seguinte forma: como que você vai usar as informações científicas para construir a sua prática? Tá? O caminho mais simples e mais óbvio, tá? O caminho mais simples e mais óbvio para pensar como que a gente usa as evidências científicas para a prática é o que muita gente faz, que vocês podem observar nas mídias sociais, tá bom? Isso é o que normalmente as pessoas fazem. O que que elas fazem? Elas pegam um artigo científico e usam esse artigo científico para dar embasamento às escolhas que ela fez ou à conduta que ela tem, que ela habitualmente faz. Tá? Esse é o jeito comum. Vocês vão pegar, né? As pessoas publicam artigos científicos, né? Elas explicam artigos científicos e aí elas usam esses artigos científicos para justificar as escolhas que elas fizeram dentro da prática. Porém, quando a gente realmente pensar em prática baseada em evidência, a prática baseada em evidência, ela não é somente, né, somente você fazer isso, né? Você chegar, pegar um artigo científico e replicar o artigo científico na sua prática. Tá? Não é só isso. Ela é muito mais complexa e ela é muito mais elaborada do que simplesmente fazer isso. Eu estou aqui abrindo uns artigos, né? E o que eu fui comentando, né? O que a gente foi comentando ao longo da disciplina foi que, na verdade, no nosso processo de tomada de decisões para construir um programa baseado em evidência,
Uma das coisas importantes é entender como que a evidência pode ser realmente aplicada para um determinado público. Porque, às vezes, não basta você saber a evidência, mas você tem que saber se realmente é possível usar essa evidência com as pessoas, né, que você está querendo trabalhar. Isso envolve a disponibilidade de recursos, isso envolve o que, que as pessoas acreditam, isso envolve o quanto que as pessoas podem ser ou não convencidas do seu discurso. Tá? Então, essas coisas são muito importantes, né? E elas fazem parte da construção do que a gente vai chamar, né? Realmente do que é a prática baseada em evidência. Então, nós, durante a disciplina, a gente discutiu como que as pessoas pensam, como que as pessoas escolhem, né? Como que os programas são construídos, como que se constrói a evidência, né? Como se classifica a evidência, né? Quais são os vieses do conhecimento, etc., né? Para que vocês fiquem mais preparados, né, para fazer as escolhas e para entender como que as pessoas escolhem. Essa que foi, né, esse foi o caminho, né, que eu segui na disciplina. Aqui está descendo. Deixa eu botar uma coisa aqui. Acho que você vai por aqui, vai chegar mais rápido. Talvez vai ter alguns barulhos durante a aula, pessoal, porque estão instalando uma porta corta-fogo na área de serviço do prédio. Pode achar. O Elton está pedindo para fazer um comentário sobre as diferenças das revisões. Pode achar, eu comento sim. Muito sim. Poporoporo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver só o nosso DOTS. Para a gente finalizar. Né? Ó, o caminho, assim, eu diria que muitas pessoas poderiam dar essa mesma disciplina seguindo o caminho mais fácil. Qual que é o caminho mais fácil? Né, da prática baseada em evidência. Seria o seguinte. Seria ele mostrar para vocês, né, o que é a melhor evidência. A melhor evidência é aquela que vem dos estudos de revisão de literatura. Essa é a melhor evidência. Porém, não é qualquer melhor evidência. Deixa eu pôr aqui. Aqui são os vieses, né? São os guidelines que eu mostrei para vocês que estavam quentes, tinham acabado de sair. A gente pode falar assim. É o melhor.
uso da evidência científica disponível para resolver um o melhor uso da melhor evidência científica disponível para resolver um problema, considerando as condições. Então, um problema aqui, pessoal, que eu estou com um teclado que eu não sei usar direito. Eu não consigo. Porque o meu teclado do laptop não está funcionando e eu estou usando com dois, e aí eu não consigo configurar dois teclados com jeito diferente. Então está com os erros de português. Considerando as questões ambientais disponíveis, condições ambientais, vou colocar assim, ó, ambientais, financeiras, estruturais quase isso, né? Tô batendo quase com um martelo no teclado. Financeiras, considerando, desculpa aí, pessoal, o barulho que está tendo, mas são as obras aqui do lado. Considerando as crenças e cultura de quem recebe a prática, de quem desenvolve a prática. Vamos colocar aqui, ó, melhor fonte de evidência é a revisão bibliográfica. Tá? Então, sempre que vocês tiverem possibilidade, né, e vocês querem tomar uma decisão, procurem por uma revisão bibliográfica. Tá? Se vocês forem procurar por uma revisão bibliográfica, vou esperar um pouquinho, eu vou escrevendo aqui. De preferência, a meta análise. Ou revisão sistemática. Às vezes, a revisão bibliográfica é só sistemática, mas ela não é meta-análise. Mas, em geral, uma meta-análise também é sistemática. Tá? Meta-análise.
revisão que agrupa resultado se eu tivesse agora aqui, eu ligava aquele liquidificador. Peraí, eu vou dar uma mutada e vou ficar só escrevendo. Sumiu. A gente pode voltar. Ó. Então, o que é uma meta-análise? É uma revisão que agrupa resultados de estudos encontrados pela revisão. Obrigado, Milena. Muito obrigado. Obrigado. Então, olha só. Por exemplo, 10 estudos têm 2 grupos. Né, tudo parecido. Vou tirar, vou mutar um pouquinho para não incomodar tanto. E aí, cada um desses estudos, né? Cada um deles tem um grupo, tem. Cada grupo tem 15 pessoas só. Portanto, né, como o N é pequeno, né, como o N é pequeno, a força está. Estatística para generalizar os resultados é pequena, tá? Uma meta-análise agrupa os resultados e faz uma nova análise estatística dez estudos com 15 pessoas em cada grupo, uma meta-análise permite ter um grupo controle com 150 pessoas e mais outras 150 pessoas no grupo treinamento. Entenderam? Viram a sacada? Né? Você junta os estudos e aí você, né? Só que isso, aí você faz uma nova análise, só que a meta-análise dá um certo trabalho, porque o que acontece?
Porque na revisão sistemática, você. Ah, pera, deixa eu colocar aqui. Revisão sistemática. Ops. É uma revisão de literatura onde há critérios de seleção e qualidade dos artigos e avaliação do viés dos resultados. Tá? Uma revisão bibliográfica comum é o seguinte: você vai lá, você junta os artigos. Ah, outra coisa que é importante, onde a seleção da origem e da qualidade. Uma revisão bibliográfica qualquer é assim: você junta o que você achar e você combina tudo. Tá? O problema de você juntar o que você achar é que você pode dar o azar de só achar estudo ruim, estudo com baixa qualidade, né? E aí tomar uma decisão baseada num conjunto de estudos de baixa qualidade. A revisão sistemática vem para resolver esse problema, porque ela sistematiza como que você obtém a informação e ela sistematiza qual é o artigo que você vai usar para para leitura. Então, você vai usar um critério de qualidade para os artigos. Então, só os critérios que atingem o mínimo de qualidade que você determina é que entram para o estudo. E quando você compara os resultados, você avalia nos artigos se eles estão enviesados por algum tipo de problema, né? Vocês viram lá que tem pelo menos 61 razões diferentes para que a gente enviese o resultado. Então, isso é uma revisão sistemática. Só que, às vezes, você não quer simplesmente fazer um pupurri dos artigos, juntar os artigos, fazer uma versão remixada de vários artigos. O que você quer fazer, na verdade, é determinar se realmente um certo valor ele pode ser usado como limiar. Por exemplo, da onde vem, por exemplo, o 100, né, da concentração de glicose sanguínea para dizer que esse é o limite para determinar se a pessoa é ou não é diabética, né? Ela não vem assim, ela vem de estudos de meta-análise com grandes populações, que eles juntam todos os resultados e falam assim: olha, quando esse valor supera X, as pessoas começam a ter problemas. Então, a gente vai usar isso como limite. Então, a meta-análise, ela nos permite encontrar valores específicos. É a mesma coisa que a meta-análise nos permite definir qual é, da onde vem o número mágico, 150 minutos de exercício intenso durante a semana para que a pessoa tenha benefícios para a saúde. Tá? Então, esse é o papel da meta-análise. Por que que eu falei que meta-análise, em geral, tem uma revisão sistemática? Porque quando você faz a meta-análise, você adota um critério de seleção dos artigos e você também adota um critério de qualidade dos artigos. Simplesmente você não bota tudo lá dentro, né? Então, se o estudo não tem boa qualidade, não entra também na meta-análise. Tá? Então, primeira grande lição da disciplina, né? Tem o hábito sempre de ler revisões bibliográficas, principalmente meta-análise e revisão sistemática. Né? E aí tem uma coisa que é muito interessante, e aí isso vai para o centro da nossa aula de hoje. Eu vou colocar aqui, ó, pra vocês verem como que é fácil. Pirâmide de evidências, tá? Pirâmide de evidências. Vocês colocarem aqui no Google, né? Aparece pirâmide de evidências.
Na pirâmide de evidências, qualquer uma que vocês vão encontrar, o topo sempre é a revisão sistemática, meta-análise. Né? Meta-análise e revisão sistemática. E a pior evidência que existe, né, são os estudos de caso, relato de caso, mas é aqui, ó, aqui está melhor. Né? São as opiniões de experts. Tá? É opinião de expert. Opinião de expert é a pior fonte de evidência. Se, mas a gente tem que ponderar, se esse expert, se ele está simplesmente falando o que ele acha que é bom para as pessoas fazerem, baseado na experiência particular dele. Se ele simplesmente, sim, se um expert está falando, olha, é bom fazer isso, mas da onde que, a fonte que ele está tirando é uma revisão sistemática, tudo bem. Mas se um expert está passando para vocês, né, quer dar uma opinião, e a opinião dele é baseada simplesmente no que ele já viu, né, essa é a pior evidência que tem. E aí a gente chega no que a sociedade geral acredita. O que a sociedade geral acredita é quando vem um expert, chega e fala e dá uma entrevista. Tá? Então, não é à toa. Né? Então, isso é muito montado, isso acaba alimentando o senso comum. Tá? Isso alimenta o senso comum. Então, lembrem-se, né? Opinião de expert na pirâmide de evidências é a pior de todas. Isso inclui até professor, hein? Isso inclui até professor. Né? Então, se... Né? Ponderem muito quando os professores falam, simplesmente baseado na experiência deles. Ah, o que tem, Elton, é chamado jornalismo científico. Né? Jornalismo científico. Isso é bem bacana, que se vocês, assim, se vocês se formarem, né, e quiserem trabalhar com essa coisa de divulgação científica, né? Tem um curso de especialização na Unicamp que é muito bacana, sobre jornalismo científico. Sobre jornalismo científico. Olha só. Talvez você já tenha ouvido falar disso daqui, ó. Não, primeiro eu vou falar de uma coisa que vocês não sabem tanto, não tenham ouvido falar, e depois eu vou falar de uma coisa que vocês já ouviram falar. E existem estudos que mostram o seguinte, né? Aí, esse cara aqui, esse Scott Armstrong, ele chama de, né, seersucker theory, né? Que é uma forma que ele usa para explicar, o quanto que, né, os experts são bons ou não em adivinhar as coisas. Então, é a teoria do vidente otário. O que é a teoria do vidente otário, pessoal? É o seguinte, olha só que coisa. Isso é baseado em alguns estudos de psicologia dos anos 50. Tá? Nesses estudos de psicologia dos anos 50, eles compararam, né, a capacidade de experts em um assunto, eles compararam experts e não experts em determinados assuntos e viam quem acertava mais fazer previsão. Tá? O que esses estudos de psicologia da década de 50 encontraram foi o seguinte, que, ok,
Se o seu nível de expertise sobre um assunto é muito baixo, a chance de você fazer previsão com acurácia é baixa também. Até aí, tranquilo. Até aí é tranquilo, né? E o que a gente, o que teria, né? E o que as pessoas, o que o senso comum diz é o seguinte, que quem tem um alto nível de expertise sobre algum assunto, né? Você vai ver que é mais ou menos isso, ó, que você está escrevendo, né? Ó, quem tem muita expertise sobre alguma coisa, a expectativa é que essas pessoas teriam a maior capacidade de fazer previsões. Quanto mais você sabe sobre o assunto, mais você acerta. O que eles descobriram? Sorry, my friends. Que, primeiro, se a pessoa sabe um pouquinho sobre um assunto, ela já acerta tanto quanto as pessoas que têm muito mais conhecimento sobre alguma coisa na hora de fazer previsão. Previsão, pessoal. Fazer previsão. Não é para fazer explicação sobre um fenômeno, não é para encontrar as causas sobre alguma coisa. Tá? É fazer previsão. Então, vamos imaginar, né, o que o Elton aí colocou. Previsão. Vamos lá tentar adivinhar como que vai ser, né, quem vai ganhar a próxima Copa do Mundo. Quem vai ganhar a próxima Copa do Mundo do Qatar. Então, se vocês alinharem várias pessoas, o que essa ideia diria é o seguinte: quem não sabe nada de futebol não vai acertar. Mas quem já sabe um pouquinho de futebol já vai acertar tanto quanto o cara que é o técnico da seleção, de uma seleção nacional. É? E, na verdade, o que eles descobriram é o seguinte, que a partir de um certo nível de expertise, de um alto nível de expertise, a chance de você adivinhar uma previsão diminui. É? Quando o cara sabe demais sobre o assunto, o cara é ruim para chutar. Talvez, isso eu já não sei dizer, né? Mas, então quer dizer que sim, o cara é Nobel de economia, né? Não dá para achar que o cara, né, ele é o, assim, só porque o cara é Nobel de economia, você pode chegar lá e perguntar para ele qual que é a melhor aplicação para você ganhar dinheiro no ano que vem. Esquece. Tá? Esquece. Ele não vai saber, ele não vai acertar qual é a ação que vai subir. O que que se diz, né? Qual é a explicação para isso? A explicação para isso é muito simples. Quanto mais expertise você tem sobre um assunto, maior é a sua autoconfiança e é menor a sua autocrítica. E aí, quando você tem uma baixa autocrítica, né, você simplesmente ignora os outros sinais. Aí você passa a ser muito seletivo nas informações que aparecem e você simplesmente ignora o que está acontecendo. Isso pode ser, por exemplo, o técnico da seleção brasileira que não vê uma tragédia que está acontecendo e o cara continua jogando do mesmo. Um técnico de futebol, né? Sei lá, renomado, etc., de um time renomado qualquer. E aí o time vai perdendo, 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 mas ele continua não mudando a forma da forma dele jogar. Por quê? Porque ele simplesmente, as informações que chegam a ele, né? Ele peneira tanto as informações que, para ele, o universo é completamente diferente. E ele continua prevendo que vai dar certo. Tá? A outra coisa que é muito curiosa dessa informação é que, para você acertar alguma coisa, basta você saber um pouquinho. E, para nós, isso é complicado. Por que que é complicado? Porque, imagina, né? O cara que corre, sabe? O cara nunca fez educação física. Mas ele já corre há 10 anos, né? Ele já vai querer dar palpites no treinamento, e às vezes os palpites do treinamento dele vão ser quase tão bons quanto de quem fez educação física.
Então, isso é uma coisa que a gente tem que tomar, tem que ter consciência quando a gente for lidar com o público, com as pessoas. Né? Reconhecer que é possível que, mesmo que a pessoa, seu aluno, seu cliente, seu paciente, né, que mesmo ele não sendo formado na área, mas ele tendo algum conhecimento solto que ele adquiriu pela experiência dele, pode ser que ele acerte o que, ele tem, o que ele faz. Tá? E o outro cuidado que a gente tem que tomar é que, à medida que a gente vai acumulando mais conhecimento, né, maior tem que ser o nosso cuidado para evitar a soberba. Né? Porque os estudos mostram que quanto mais conhecimento você tem, aumenta-se a chance de você errar ao fazer uma previsão. E é assim, né? E as pessoas põem muito peso. Né? Quando os experts erram nas previsões, porque aí isso serve para desmoralizar todo o sistema. O melhor exemplo que tem. Você tem as empresas que fazem pesquisa de previsão de comportamento de votação e erram, né, as previsões. Ah, vai ser segundo turno, vai ser entre fulano e fulano. Né? O cara lá, o cientista político, ele fala na entrevista um dia antes, fala, ah, vai ser fulano e fulano. E, bum, ele crava errado completamente, redondamente. Tem que tomar cuidado. Né? A gente tem que tomar cuidado, porque não é porque o cara é expert que erra, que tudo que construiu a pessoa, a base que construiu o conhecimento que sustenta aquela pessoa, é invalidado. Porém, o senso comum tem o hábito de fazer isso. Então, vocês têm que tomar cuidado com isso. Entendeu? Tem que tomar cuidado. Então, essa é a primeira coisa, né? Eu vou colocar aqui, ó. Né? Desculpa, Moshi, eu não peguei uma coisa. Na parte aí do expert, tem uma chance dele errar um pouquinho mais do que o não expert? Pode ser. O muito expert, ele pode, comparado a um, assim, uma pessoa que sabe alguma coisa, mas sabe alguma coisa ingenuamente, pode ser que ele é o ingênuo. Mas é que, assim, sabe, não é saber, é previsão, é chutar alguma coisa. Desculpa, eu falei errado, é prever mesmo. Mas é que no gráfico, ele tem uma curvinha tracejada para baixo. Então, a curvinha tracejada para baixo é o resultado experimental. A linha contínua é a expectativa teórica. Né? Então, aqui é o que se espera. Né? Então, esse é o resultado que foi observado. Só que eles observaram que nos resultados experimentais, à medida que quanto mais expertise a pessoa tinha, né, a acurácia da previsão diminuía. Né? Isso que foi que aconteceu. Eu vou colocar. Colocar essa imagem aqui para vocês, no texto, né? Só para vocês não esquecerem. Lado para vocês não esquecerem. Segunda coisa que é interessante, vocês já ouviram falar? Deixa eu trazer essa barra para baixo agora. Vocês já ouviram falar? Né? Daqui, isso aqui. Está aqui. Né? Né? Aqui é a montanha da estupidez, né? Essa aí é o que o cara começa a entender um pouquinho da coisa e já começa a fazer altas declarações, como se fosse expert, né?
Sim, aí depois ele começa a perceber que como não sabe quase nada. E depois aí sim ele constrói alguma coisa mais sólida. Você já tinha ouvido falar? O Elton já sabia, mas os outros, vocês sempre. Você já tinha ouvido falar desse tipo de comportamento? Daqui, Tipo, ó. a gente, vamos supor, a gente aqui no segundo ano de educação física, a gente já teve algumas matérias assim, a gente já começa a Achar. querer opinar aí sei lá, em algum lugar aí No que o país treinamento fala do treinamento de treinamento da alguma. seleção brasileira. Exatamente, que não tá bom, que não sei o que lá, tal, né? Aí depois a gente começa a estudar mais e a gente vê que a gente sabia muito pouco, né? E aí a gente começa a baixar um pouco a bola e depois a gente constrói uma carreira mais sólida. Sim. Os outros, vocês já tinham ouvido falar desse gráfico? Alguém já tinha ouvido falar? Tati, né? Milena, isso aqui, né? Esse gráfico aqui, né? Ele chama assim, o nome dele, né? No Wikipedia, por incrível que pareça, a informação até que está interessante sobre isso. Ó, é chamado Dunning-Kruger, efeito Dunning-Kruger. Por que que ele é chamado efeito Dunning-Kruger? Ele é chamado de efeito Dunning-Kruger porque tem um artigo que esse Kruger e o Dunning escreveram, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Vamos lá, vamos à raiz da coisa. Tá? Né? O Kruger e o Dunning, né, escreveram um artigo, né, para discutir, né, o quanto que as pessoas são capazes de reconhecer a sua própria incompetência. Tá? Legal isso, né? É bem interessante. Né? E assim, e eles dizem o seguinte, que, né, um conhecimento que é muito importante que a gente deve ter, né, é, né, um que chamam de metacognição, ou, né, um conhecimento que a gente que tem, que permite a gente reconhecer que a gente pode estar falando bobagem. Tá? Então, o que que acontece? Quando você acha que sabe sobre alguma coisa, né, você arrisca falar, né, que as suas coisas estão certas, porque você não vê o limite. Né? Para você, o que você sabe é o suficiente para determinar as decisões que você quer. Então, por exemplo, se fizeram fundamentos 1, vocês entendem um pouco dos mecanismos fisiológicos que estão associados ao comportamento do corpo humano durante exercício, e vocês acham que isso já é suficiente para determinar como que se constrói um treinamento físico. Né? E aí vocês entram no bate-boca com as pessoas, falando que tem que ser treinamento assim, treinamento assado, porque vocês aprenderam no Macado, que vocês aprenderam não sei o quê, etc. e tal. Tá? Mas o que que acontece? Né? Nesse momento de conhecimento, né, você ainda não sabe que você não sabe coisas. Tá? Então, por isso que eles chamam desse morro da estupidez. Né? Você está sentado, você acha que você está no morro, na parte mais alta das coisas. Mas, na verdade, você só está no morrinho das coisas. E aí, esse artigo discute isso. Bem interessante. Né? Aí, eles tentam fazer algumas previsões. Olha só que interessante. Eu vou até colocar aqui, ó, para a gente poder, né? Se deliciar mais com essas observações.
Deixa o link do artigo. Então, olha só, né? Hoje, como último dia de aula, vamos fazer, vamos aproveitar, vamos facilitar algumas coisas para vocês. Vamos lá. Primeira predição. Primeira petição, né? Os indivíduos incompetentes, né? Comparado aos seus pares competentes, né? Vão dramaticamente superestimar sua habilidade e desempenho relativo a um critério objetivo. Né? Então, o cara acha que sabe, né? E ele está no meio de um monte de gente que sabe mais do que ele. E ele vai falar assim, ah, nossa, eu vou muito bem nesse negócio. Ah, eu entendo muito. Entenderam? Enquanto os outros vão estar falando assim, ah, eu não sei. Né? Eu acho que... É aquela coisa assim, né? O cara está começando a competir, então, vai imaginar, né? Vai fazer a primeira prova de rua, ele acha que está super bem fisicamente, etc. Já sabe todas as coisas assim, ele fala assim, putz, eu vou estourar, vou fazer super bem. As outras falam assim, ah, não sei, pode acontecer isso, não sei, sabe? Entenderam? Então, primeira coisa. Indivíduos incompetentes, né, vão superestimar o que eles são capazes. Segunda predição. Vocês estão vendo que, assim, que, né, ultimamente eu tenho, assim... E muitas vezes eu tenho usado o Google Tradutor para fazer as traduções, mas daí eu fico sempre comparando o que ele fez em português depois para ver se faz sentido. Mas quando o inglês está bem escrito, a tradução fica legal, né? Na maior parte das vezes. Segunda predição. Os indivíduos incompetentes, né, vão sofrer de déficit de habilidades metacognitivas deficientes. Né? No que eles serão menos capazes, né, do que em comparação aos pares mais competentes em reconhecer competência quando eles observam, quando eles a vejam, quando a virem, né? Seja ela própria ou de qualquer um. Então quer dizer o seguinte, né? Quem é incompetente é incapaz de perceber competência dos outros ou da própria competência. Por quê? Porque ele não tem ideia realmente do que é o todo. Né? Então, habilidade metacognitiva é isso, né? É a sua capacidade de perceber o todo. Você tem uma visão muito limitada do que é o todo. Você acha que o todo é aquilo que você está vendo, mas, na verdade, o todo é muito maior. Terceira previsão. Né? Terceira previsão, né? As pessoas incompetentes, né, são menos capazes do que as pessoas mais competentes em ter insights
sobre ter insight, quer dizer, ter uma clareza, né, do nível real de desempenho, baseado na comparação, né, social. Porque eles têm dificuldade em reconhecer competências nos outros. Então, o que que acontece? Um cara incompetente não consegue reconhecer competência nos outros. Porque ele não consegue julgar, né, as escolhas que são feitas. Né? E a quarta, previsão. A quarta previsão. É que o incompetente, né, pode ter insights, né, das suas dificuldades. Mas isso vem, né, de forma paradoxal, né? Mas isso faz com que eles fiquem mais competentes. Então, quer dizer que, né, se o incompetente consegue se ligar da sua incompetência, isso melhora, torna ele melhor. Então, olha só aqui. Então, qual que é, né? Esse artigo, né? Então, esse artigo do Dunning e do Kruger, né, foi na direção de entender como que as pessoas incompetentes se comportam e por que que elas agem desse jeito. Foram quatro estudos, foram quatro experimentos para testar cada uma dessas predições. Tá? Para testar cada uma dessas predições. E aí eles vão comparando, né, o desempenho das pessoas em relação a cada uma dessas, para testar cada uma dessas hipóteses. Tá? Então, ele diz o seguinte, né, que a incompetência, né, ela faz com que a pessoa tenha um desempenho pior, porque faz com que a pessoa tenha uma incapacidade de reconhecer que o que ela está fazendo é ruim. Tá? Então, pessoas incompetentes não sabem, não conseguem perceber que o que elas fazem é ruim. Então, a nosognósia é um distúrbio onde a pessoa não consegue perceber que ela está doente. Tá? A nosognósia é um distúrbio que a pessoa não sabe que ela está doente. Então, um incompetente não sabe que ele é ruim. Um incompetente não sabe que ele é incompetente. E isso, né? Aí a coisa interessante é que, depois que esse artigo foi publicado, foi comentado, etc., na literatura, aí o que aconteceu? Né? Foi criada essa, né? Eles fizeram uma imagem, né? Uma imagem que representava essa incompetência. Né, esse estudo baseado na incompetência, e aí chamaram isso de morro da estupidez. Tá? Então, o morro da estupidez é isso. Você acha, você está sentado no morro da estupidez. O que que é? Você acha que você sabe sobre alguma coisa.
E aí você, né, a sua disponibilidade para dar opinião sobre alguma coisa. Então, você conhece alguma, você acha que você sabe alguma coisa, você começa a dar opinião sobre isso. E aí é o momento que você começa a falar a maior quantidade de bobagens possíveis. Por quê? Porque, apesar de você achar que você sabe alguma coisa, você está muito longe de saber realmente sobre o assunto. Aí, quando você conhece mais sobre o assunto, você começa a se ligar. Olha só, né? Aí você começa a falar assim, eu acho que melhor eu não falar nada. Melhor ficar quieto, porque realmente eu não sei sobre isso. E aí, só, aí, sei lá, a sua confiança, a sua boa vontade para falar sobre um assunto vai crescendo de novo quando você realmente manja sobre o assunto. Tá? Então, dois momentos que as pessoas estão disponíveis para falar sobre um assunto. Um momento quando elas acham que sabem alguma coisa, então elas estão sentadas no morro da estupidez, ou quando elas realmente sabem sobre alguma coisa. Isso vai acontecer, isso acontece com todo mundo, gente. Não é? Isso acontece com todo mundo. A questão é a gente fugir, né, da armadilha da incompetência. E aí, a dica desse artigo, né, para você fugir da, da incompetência, é você conseguir desenvolver essas habilidades metacognitivas. Então, essas habilidades de você conseguir enxergar o todo. O que, que acontece muitas vezes na nossa área? A pessoa, ela fica tão centrada na técnica dela, né, que ela acha que domina tudo. Porque a técnica de movimento, a técnica de treinamento, a técnica, sei lá, qualquer coisa, explica tudo o que ele quer fazer. Então, ele está sentado no morro da estupidez e ele fica totalmente disponível para falar. E fala, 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 fala. E fala um monte de bobagem. Mas ele não move para os lados, né? Por quê? Porque ele está sentado também na incompetência, porque a incompetência faz com que ele não perceba essas coisas. Então, você precisa perder a incompetência. Para você perder a incompetência, como você faz? Você tem que adquirir conhecimentos metacognitivos. Você tem que começar a entender sobre o todo. Você só começa a entender sobre o todo quando você se abre para o conhecimento. Tá? Então, qual é a outra... Qual é a minha, uma das minhas últimas mensagens da disciplina? Não fiquem bitolados. Não fiquem só lendo exatamente sobre o nosso assunto. Vocês vão ficar assim, vocês vão ficar tão... Porque vão, ah, não precisa estudar, não precisa estudar, mas vai ficar só estudando o assunto de vocês? Vocês vão ficar sentando, vocês vão acabar sentando sem perceber no morro da estupidez. E vão ficar incompetentes. Porque vocês vão ser incapazes, né? Vocês vão ser incapazes de realmente dizer objetivamente se vocês estão indo bem ou mal. Né? Vocês vão estar superestimando o quanto que vocês fazem alguma coisa. Né? Vocês vão ser incapazes de reconhecer quando alguém é competente ou não. Vocês vão ser incapazes, né, de usar as informações que estão disponíveis para poder avaliar. Então, vocês não vão saber usar o feedback, né, dos seus alunos para corrigir o que vocês estão fazendo. Que vocês vão estar sentados no morro da estupidez. Né? E a saída, né, é vocês, né, começarem a perceber o mundo ao redor, para poder, então, tirar vocês desse ciclo vicioso da incompetência. Tá? Portanto, né, quando vocês estiverem desenvolvendo as práticas baseadas em evidências, não achem que, já que você leu a revisão sistemática, você já sabe tudo sobre o assunto. Elas vão estar sendo constantemente revisadas, né?
porque alguns estudos, né, à medida que os estudos foram acontecendo, você vai adicionando N, então as suas meta-análises vão ficar maiores, né, vão ficar mais consistentes, vão ter mais pessoas, vão ter mais comparações, a quantidade de artigos vai ser maior, vão aparecer novas propostas, e as novas propostas vão pôr em xeque o que existe de conhecimento atual, né? Então, vai ser sempre muito importante manter a leitura. E também, para manter esse conhecimento, essa metacognição, vai ser bom vocês lerem coisas diferentes também, para vocês terem noção do todo, para não se perderem no morro da ignorância, no morro da estupidez. É um pouco assim, isso tem relação com humildade, assim, né? De você reconhecer, né? Nosso papel em torno de tudo, né? É difícil a gente entender que, no final das contas, sem a gente, as coisas continuam funcionando do mesmo jeito, né? É difícil aceitar isso, mas esse é um fato, né? Mas também, né, não se coloquem na total, né, insignificância. Vocês são alguma coisa, com certeza. Mas ninguém aqui é o centro do sistema solar, né? O mundo inteiro não está orbitando em nossa volta. Tá? Alguma dúvida sobre isso? Algum comentário? Vocês queiram fazer sobre isso? Caroline, o que você acha? Tá com o áudio aí funcionando? Oi, Moshi, estou sim. O que você acha disso que eu comentei na aula agora? Eu acho que é fundamental, né, ter esse pensamento para, principalmente, para a nossa formação como profissional, né? Uhum. É saber se colocar no seu lugar, é saber ajudar as pessoas, né? Uhum. Mas também se colocar no seu lugar, não achar que porque você tem um pouco mais de conhecimento, que você sabe tudo e que você é o centro das atenções, como você disse. Isso é verdade. Assim, a gente tem que aprender a fazer assim. A gente tem que aprender a dosar a humildade, né? A total ausência pode ser um problema, mas também, né, exagerar também não é necessário, né? Exagerar. Tanto nesse caso, dos dois extremos, pode ser complicado. Milena, gostou dessa aula? Gostou do que eu comentei? Não gostou? O que você achou? Se estiver funcionando o áudio, tudo bem. Se não estiver funcionando... Você está me ouvindo? Estou ouvindo, sim. Pronto. Eu acho, como a Caroline comentou, eu acho que é importante a gente ter essa consciência, né? E atrelar o que a gente vem ganhando de experiência, uhum, sabendo ouvir os nossos feedbacks. Acho que isso é muito importante na nossa formação como um profissional, né? Um bom profissional. Exato. Legal. E aí, você, Ernesto? O que você achou? Oi, Moshi. É fundamental que a gente tenha esse pensamento, porque se a gente não tem dúvidas e se a gente não consegue realizar autocríticas, a gente não tem como crescer, como desenvolver o próprio conhecimento que temos, o que acreditamos ter. Então, sim, eu acho que é fundamental a gente ter esse posicionamento. Legal. Vitor, tá com o áudio funcionando aí? Dá para falar? Quer comentar alguma coisa? O que você achou dessas últimas lições da disciplina, agora que a gente está no último dia? Eu concordo com o que o Elton falou. Ele disse que tem que ter humildade mesmo e saber também procurar
sempre essa parte, né, de, acho que evidências, né, sobre a área. Porque eu vejo muita gente que posta coisas, tipo, com certeza tá errado, se você pesquisar um pouquinho você percebe isso. Hoje tem esses debates de fake news. Eu acho que, tipo, tudo que a gente aprendeu nessa disciplina é muito importante. Até para mostrar, né, tipo, porque esses conteúdos acadêmicos são muito difíceis, muito difícil para, tipo, pessoas que não estão ligadas à área acadêmica. Sim, exato, exato. E você, Tati, que me ajudou hoje na aula? O que você achou? Né? Isso foi novidade para você? Você já tinha ouvido falar dessas coisas? Seu áudio está funcionando? Ah, tá. Você quer escrever, não quer escrever no chat? Eu vou lendo para todo mundo. Não tem problema. Sim, com certeza, Milena. Né? Isso é uma coisa que... Assim, eu estou sempre aberto a querer conhecer coisas novas. Né? Eu sempre fui muito curioso, eu gosto de ler. Né? E a minha história de vida diz que, né, reforça como que é importante ler, porque tem certas coisas que, né, quanto mais eu leio, quanto mais coisas eu vejo, mais me permite fazer conexões inusitadas que eu não estava esperando. Né? Então, às vezes eu falo assim, nossa, isso daqui dá para aplicar, né, o que eu li um tempão atrás, dá para aplicar nisso que a gente está falando, sabe? Então, é muito legal, sabe? Assim, eu particularmente me divirto muito com isso. Tá? Ó, uma das fontes, uma fonte bastante confiável sobre revisão sistemática, meta-análise, né, principalmente revisão sistemática, é a Cochrane. Tá? Então, a Cochrane, se vocês gostaram desse assunto, vocês podem vir visitar o site da Cochrane, aí tem, né, eles produzem revisões bibliográficas de alta qualidade e oferecem cursos, né, para aprender a fazer as revisões sistemáticas, etc. Então, tá? Então, vou colocar aqui, fonte de revisões, sistemáticas. A Cochrane. Ok, pessoal. Só para a gente finalizar a disciplina, então, né? Como que vai ser a avaliação? Posso fazer um comentário só? Desculpa aí interromper. Lógico, fala aí, Elton. Só para deixar minha visão de humildade, né? Eu tenho algumas fontes de noção de humildade e acredito muito que a humildade que eu acredito não é aquela humildade de repente, da gente... É meio que como se fosse aqueles... até esqueci o nome, né? Aqueles padres que buscam ficar pobres totalmente, né? Não é nesse sentido, assim, de quase autoflagelação. Mas é uma humildade, quer dizer que a gente se põe num patamar, mesmo a gente sabendo bastante, a gente tenta se pôr num patamar em que a gente meio que finge não saber muito. Porque, de fato, a gente não sabe muito mesmo, né? Mas também a gente leva menos pancada, né? Porque se a gente coloca num patamar mais humilde, mais embaixo, num certo ponto, a altura é menor, a queda é menor. E também a gente consegue encontrar um chão sólido o suficiente para depois a gente, quando precisar, dar um salto alto, né? E não encontrar, ficar num patamar pseudo alto, né? E a gente não encontrar um chão sólido. Então, quando a gente consegue ficar nesse patamar humilde, a gente consegue tanto não cair, como buscar um salto alto para se impulsionar, né? Um chão
firme para se impulsionar. Eu penso muito nesse sentido de humildade. Agora, também é lógico, né? A gente precisa saber ter competência, buscar sempre aprender mais para ter competência o suficiente e depois, quando necessário, vender nosso peixe, né? É, assim, eu vou imaginar assim, eu acho que para a gente, né, só para terminar, ilustrar, né, terminar a aula, é assim, né, a gente pode pensar o seguinte, né, quando a pessoa está sentada no morro da estupidez, a grande verdade é que quando ela olha ao redor dela, ela não vê nada mais alto do que ela. Portanto, né, ela pode até demonstrar uma soberba, né, e um comportamento não humilde, porque ela simplesmente não vai ver nada de interessante, relevante em tudo ao redor, porque ela está lá em cima. Mas a grande verdade, né, é que o conhecimento sobre um assunto, ele nunca termina. E aí, quando você reconhece isso, quando você reconhece que o conhecimento sobre um assunto nunca termina, você sempre está aberto, né? The Fool and the Hill, vou dar uma olhada, vou prestar atenção na letra, né? Você percebe que a cada encontro que você tem, pode ser um encontro que vai te trazer alguma coisa que você não sabia antes. Quando a pessoa está sentada no morro da estupidez, a pessoa não tem expectativa que algo vai ser novo para ela, né? Mas quando você reconhece que você não sabe tudo, que sempre pode acontecer alguma coisa, acho que aí você tem uma atitude de que você reconhece no outro alguma coisa que é importante. Né? Às vezes, reconhecer no outro que alguma coisa é importante, não é porque a informação nela em si é nova, mas a forma com que a pessoa traz para você, ela é nova, porque vem do outro, né? Vem baseada na interpretação do outro, que é diferente da interpretação que a gente tem. Né? Então, por isso, sempre tem um tom de novidade, né? Um tom de exclusividade. Tá? Com certeza, né? Quer dizer, humildade não é sinônimo de pobreza. Né? Principalmente pobreza de espírito, né? Que vai acontecer muitas vezes. Mas eu acho que, talvez, isso é uma coisa que é muito bacana, que eu acho que eu tenho reparado muito com vocês, né? E isso eu acho que me deixa, de certa forma, tranquilo, barra, orgulhoso. Eu vejo que vocês estão trilhando um caminho legal. Tá? Bom, espero que vocês tenham aproveitado um pouco a disciplina, né? Que ela tenha agregado a vocês algumas, né, informações interessantes, né? Feito despertar em vocês algumas habilidades que vocês não tinham antes, ou vocês descobrirem que vocês precisam ter outras habilidades, né? Essa disciplina é o tipo de disciplina que alguns de vocês, né? Ela é uma disciplina que envolve talvez um pouco de mais maturidade, né? Porque como a gente está discutindo a aplicação dos conhecimentos para tornar as coisas práticas, né? Quando você ainda não tem toda a formação teórica, talvez você não consiga atingir todas as coisas, todas as discussões que são possíveis de acontecer, né? Mas elas, se vocês, né, guardarem as anotações, eu vou deixar sempre as anotações disponíveis, né? Vocês podem recorrer a isso sempre. Vocês podem também, né? Vocês sabem que vocês podem estar em contato comigo sempre que vocês quiserem para conversar e para discutir isso. Eu não tenho orientado, eu não tenho nenhum orientando de iniciação nisso, mas eu tenho vontade de orientar iniciação científica em torno dessas relações, né? Da prática baseada em evidências e TCC. Então, se algum de vocês ficar interessado em desenvolver projeto de pesquisa nisso, a gente pode conversar depois. Tá bom? Em relação às avaliações, assim, que eu tenho que dar uma nota, né? Tem que aparecer. Então, basicamente assim, né? Eu vou adotar o seguinte princípio. Que no, eu vou usar, né, aqueles posts que vocês produziram como o meu guia, né, de participação. Porque o que eu vou definir como nota é que se vocês participaram de alguma forma da disciplina, né, vocês vão merecer passar. E eu vou fazer uma contagem, né, principalmente dos posts, né? Então, quem fez mais, ganha mais nota. Quem fez menos, vai ganhar o mínimo. E aí eu vou pegar esse trecho, né, para eu definir a escala das notas. Tá?
vamos usar como métrica, como tempo para isso, né? Até o final do ano. Até o final do ano. Então, até o final do ano, se vocês, né, quiserem completar os posts, tudo bem. Porque eu vou pegar logo no começo de janeiro, e vou fazer a contabilidade de todos os posts que foram feitos, tá? Para eu poder definir como que vai ficar a nota de cada um. Tá bom? Né? Eu vou, agora, acho que vamos aproveitar agora que a gente está terminando a aula, eu vou dar uma checada nos posts que já estão feitos no Canva, e aí eu vou publicá-los, tá? E mais para frente, depois eu vou publicar uma nova atualização. Deixa eu ver, pensar, Tati. Acho que foram 4, sim, Tati. Né? Vamos olhar aqui, ó. Sim, são 4, exatamente, são 4. São 4. 4. Porque tem o viés, depois tem aquele do site com as coisas de evidência, os guias, né, o guideline americano e o que a gente, o outro das práticas. Sim, sim. É, e vocês não estão limitados a um, né? Quanto mais vocês fizerem, melhor. Tá bom? Ah, já melhorou bastante aqui, ó, a quantidade. Querem fazer mais algum comentário, pessoal? O microfone está aberto. Não? Legal. Então, acho que a gente termina um pouco mais cedo, né? Espero que vocês tenham um ótimo fim de dia, uma boa semana. Por incrível que pareça, a semana que vem já é Natal. Já chegou, já chegamos ao final de um ano que nem parece que começou direito, né? Espero que vocês, né, consigam aproveitar esse final de ano, né? Ter um pouco de paz, um pouco de diversão, junto com as pessoas que vocês gostam, que vocês, né, querem estar juntos. Almoço, minha mãe aqui, ó. Ah, que legal. Como que chama a sua mãe, Elton? Professor Mochizuki. Oh, prazer. Tudo bem? Como que chama a sua mãe, Elton? É Mari Takara. Ah, Mari. Prazer, prazer, dona Mari. Prazer. É. Que legal, que legal. Deixa aqui parar de... Legal, pessoal. Então, tenham um ótimo fim de ano. Talvez alguma das disciplinas que vocês estão fazendo vai ter reposição. Eu estou conversando com a Michelle para a gente ajustar essa, como que vai ser a reposição. Se não, a gente só volta a ter aula em abril. Né? Então, vai ser um bom momento para vocês... Né? Ou pensar em fazer algum estágio, pesquisa, entrar em contato com os professores para desenvolver um projeto de iniciação científica, porque a vida vai continuar andando. Né? As coisas não vão parar. Tá bom? Tá. Moshi, eu tenho uma dúvida, mas é extra aula. Se você puder... Posso falar agora ou depois? Pode falar. Então, eu tenho dúvida, Moshi, com relação a pegar a disciplina que no nosso currículo é obrigatória em outra, por exemplo, na IFE. Seria possível, por exemplo, eu estou com um horário disponível, talvez, no próximo semestre, para pegar a disciplina de PAF na deficiência. Tá. E aí eu sei que é com o Carlos, eu acho que é o professor titular, né, da disciplina. Então, e eu tenho essa dúvida, se eu posso pegar lá e aproveitar. Ó, assim, isso funciona assim, né? Isso é chamada equivalência de disciplina. Você quer fazer pedido de equivalência. Então,
para todo pedido de equivalência, tem que ter assim, a ementa da disciplina, se olhando, entrando no Júpiter, a ementa da disciplina tem que ser bem parecida. Os conteúdos das disciplinas têm que ser quase o mesmo. Né? E a carga horária tem que ser, no mínimo, igual. Se a carga horária for menor, então dá para aproveitar. Aí você pode fazer um pacote de disciplinas. Tá. E a outra dúvida que eu tenho, Moshi, é com relação ao próximo semestre, se vai ser ainda permitido a quebra de pré-requisitos ou se, em não sendo permitido a quebra, se eu poderia entrar com pedido de concomitância para cursar disciplinas que têm pré-requisito. Ó, até onde a gente sabe, não tem assim, a pró-reitoria não deu informação que o ano que vem vai ter quebra de pré-requisito. Sim. Tá? Então, por enquanto, o jogo vai voltar ao que era antes, né? Com pré-requisito normal. E aí você vai ter que pedir, mas tipicamente, né, esses pedidos não são aceitos. Né? Sim. Aí você tem que dar alguma, sei lá, você tem que mostrar que você tem que você cumpriu esse pré-requisito de um outro jeito. Se você falar assim pra gente, porque eu quero, não, aí não tem chance. Então você tem que falar assim, ah, não, é porque eu fiz uma disciplina de pós em outro lugar, algum outro, sabe, alguma coisa assim, que me permite dar, que me dá pré-requisito para isso. Tá. Tá legal? Tá ok. E se eu tiver feito, por exemplo, eu fiz PAF na idade adulta agora, esse semestre, era uma disciplina que exigia pré-requisito, o mesmo pré-requisito de PAF na velhice. Eu poderia utilizar isso como... Não, mas daí se você... Você está falando porque envelhecimento tem, acho que tem fundamentos do treinamento, né? Dois, alguma coisa assim, né? Não, se você cursou... Isso. Se você cursou... Pegar... Não, se você cursou o pré-requisito, tudo bem. Mas não é porque você fez uma disciplina de um jeito e a outra disciplina que é parecida, né? Não, isso não, se ela não é pré-requisito, você não dá para usar como argumento. Tá. E eu pegando fundamentos do treinamento físico no próximo semestre, ainda assim eu teria dificuldade em conseguir nesse pedido, por exemplo, de cursar as duas concomitantemente, né? Por exemplo, PAF e programa de treinamento. Porque algumas vezes o que acontece é o seguinte, porque às vezes o pré-requisito ele pode ser, né? Aí no caso, o pré-requisito como você já ter feito antes, ou às vezes é requisito em paralelo, né? Estar cursando junto. Né? Mas aí aparece de forma diferente no Júpiter. Né? Quando é requisito paralelo, você pode estar cursando, mas quando é pré-requisito, você tem que ter cursado antes. Ah, tá. Tá ok. Tá bom? Tá bom, Moshi. Obrigado. Imagina. Ô, pessoal... Libera as câmeras. Oi, libera as câmeras todo mundo para a gente falar, para eu dar tchau para vocês. Viu, Moshi? Uma perguntinha. Você falou de estágio, né? Sim. A gente vai poder fazer estágio nesse período pré-abril? Como que é a regulamentação atual? Não, vocês podem fazer estágio em qualquer momento. É só mandar o plano de estágio. Não, mas assim, parece que o que a gente estava meio que conversando é que o estágio contabilizado passa apenas no momento em que a disciplina dos estágios começarem, que vai ter a liberação. Mas a disciplina de estágio, ela é intersemestral. Né? Então, ela vai ser oferecida agora no começo do ano, então vocês vão poder começar a fazer. Mas isso é uma coisa que eu vou estar propondo para mudar. Né, que o início de estágio obrigatório pode ser em qualquer momento. A partir do momento que você assinou, aprovou o plano, você pode começar a fazer. Independente se você está ou não fazendo a disciplina. Tá? Então, a partir do início do ano que vem, a gente já pode começar a procurar? Pode começar a procurar. Pode começar a procurar, sim. Carol,
Vamos lá, Ernesto, Milena, liguem as câmeras, só para ver vocês, para dar um tchau para vocês. Se é que dá para ligar. Aí, legal, Carol. Milena, Ernesto, tem câmeras aí? Dá para ligar? Se não der, tudo bem. Mas se puderem ligar, melhor. Sei lá, né? Às vezes, não sei como está o estado do quarto de vocês, né? Se está tudo revirado assim, né? Ah, tudo bem, não tem problema, Milena. Ernesto, você? Tá bom, tudo bem, não tem problema, Ernesto. Bom, legal, pessoal, foi muito bom ter passado esse tempo com vocês durante a disciplina, né? Eu, né, fiquei bem satisfeito com, né, com a participação de vocês, etc., espero que vocês tenham um bom final de ano, boas festas, bom Natal, boa passagem de ano. E a gente vai conversando, né? Se encontra nas próximas disciplinas. Tá bom? Valeu, Moshi. Tchau, gente. Obrigado. Valeu, Moshi. Obrigadão. Falou, Moshi. Falou, Elton. Obrigado, Ernesto. Tchau, Vitor. Tchau, Milena. Tchau, Carol. De nada. Boas festas também, Milena. Obrigado. Obrigado. Ótimo fim de ano para você.